Olha. Thank you.
Aí, foda. Tô surdo, tô surdo. Tá todo surdo aí também? Bora. Esse é o objetivo.
at this guitarist Mike open, please. I think he's not Rob is open, the third mic. Please. Robbie, can I check the first mic coming from my right? Eu tocar essa banda foi o Evandro. We'll be right back.
pensei uma coisa aqui agora. Vocês assistiram o último filme do Tarantino? Não esquece.